momentos de muita fé e emoção acontecendo em Batatais. Esse sábado, nesse domingo, é a segunda edição do Holy Place, uma tarde de evangelização fantástica, né, Lucas? Verdade, Rodrigo. Tivemos a abertura, né, com a Santa Missa, com o padre Rafael Ramon, que foi maravilhoso. Na sequência, a pregação linda do irmão Emanuel Maria. É, para mim foi uma bênção estar aqui a primeira vez em Batatais. Eu espero que seja mais uma outras, né? E a acolhida dos claretianos aqui está sendo fantástica, assim. E a experiência desse evento Holy Place, de falar com os jovens, de falar o coração dos jovens, é uma honra para nós do Instituto Hesse estarmos aqui. E a gente espera que venham outras vezes e que os jovens que venham hoje sejam transformados pela graça de Deus. Muitas pessoas da região já marcando presença aqui e tem muita coisa boa para acontecer. Agora está acontecendo as pregações, ainda temos dois shows. Juninho Casimiro, com as suas canções tradicionais da igreja, e o cantor missionário Diego Fernandes. Então tem muita coisa boa para acontecer. E neste domingo? Domingo começamos com a Santa Missa, com o nosso arcebispo. Hora? Hora 9:30 da manhã, né, a missa de início do evento. E depois percorre aí o cronograma com pregações, show da Colo de Deus, né, amanhã encerrando o evento, e também a dupla Ramon e Rafael. E o evento é gratuito? Totalmente gratuito. Nós pedimos apenas a colaboração de 1 quilo de alimento não perecível para depois fazermos a distribuição para as famílias. Que bom tê-los aqui hoje em Batatais. Boa tarde. Boa tarde. É uma alegria para a gente estar aqui já no segundo Holy Place, né? O primeiro já foi uma bênção, esse está sendo incrível demais para a gente. A gente está muito feliz. E a expectativa de estar aqui hoje? Está altíssima, né? Ano passado, quando a gente veio, já foi sobrenatural. Esse ano já estamos num lugar maior, com uma quantidade maior de pessoas. Então, a minha expectativa está aumentando junto com a quantidade de pessoas. O que vocês programaram? Hoje a gente cantou já na Santa Missa, né? No dia de hoje. Em dia de amanhã nós temos ainda o show na parte da noite com o fechamento e tudo. Mas está tendo muitas atrações, né? A gente vai estar aqui com um monte de pessoas já conhecidas e amadas por nós, né? Então a gente vai estar por aqui junto com todo mundo. Olha, hoje eu tenho certeza que isso aqui não é simplesmente um evento, é um grande encontro de evangelização. Então o que eu estou vendo aqui, que não tem shows, existem aqui o Evangeliza Shows. Né? Então tudo aqui nós respiramos evangelização. E o Holy Place realmente é um evento que chegou para ficar, para marcar. E a minha participação aqui é anunciar o evangelho. O Holy Place, ele tem sido gerado no nosso coração desde o começo do ano, conversando bastante com o Lucas e a gente quer construir isso junto. Então tem uma sensação de, cara, vamos fazer isso junto, vamos fazer, construir isso junto. E com um povo que eu não conhecia, que é o povo de Batatais. Na realidade, pode até conhecer em outros lugares, mas na cidade, a primeira vez. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe. Isso aqui que eu abandono. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Desejado das nações, o seu caminhar faz temer esse lugar. Como é que é participar da segunda edição do Holy Place? Conta pra gente. É maravilhoso. O que eu mais gosto é a parte que as crianças vêm abraçar eu. Eu me sinto muito feliz. Chama o pessoal pro Holy Place, que é nesse sábado e nesse domingo. Venham participar do segundo Holy Place. Venham pro Holy Place, evento católico que é realizado aqui no recinto da Festa do Leite de Batatais, neste sábado e também neste domingo. Informações que fazem a diferença no seu dia a dia, rádio e TV Claretiana. Chama lá, Alizinho, chama, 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 chama.